Olá, amigos. É um prazer estar mais uma vez com vocês. O meu nome é Márcia e hoje nós vamos falar sobre Kardec e a educação integral. Mas antes, vamos elevar o nosso pensamento ao mais alto, pedindo ao nosso Pai Celestial que nos ampare, que nos ajude, e já agradecendo por toda essa ajuda, por todo esse auxílio que ele sempre nos tem dado. Que assim seja. O assunto de hoje, Kardec e a educação integral, está lá no livro Laços de Afeto, de Wanderley Oliveira e Hermance Dufour, um livro excelente. Mas antes de nós comentarmos a posição de Kardec sobre educação integral, sabemos que Kardec foi um grande educador, nós temos que citar o Pestalozzi, que foi o seu professor, foi o instrutor de Kardec. Então, muito do que Kardec pensa, do que ele escreveu, do que ele fez durante a sua vida, foi baseado em tudo que ele aprendeu, nas vivências que ele teve quando foi aluno de Pestalozzi, né? Então, Pestalozzi definiu a educação como sendo o desenvolvimento harmônico de todas as potencialidades do ser, e considerava o Pestalozzi como elementos latentes que já estavam no interior de cada um de nós, de cada criatura humana, a inteligência, o sentimento e a vontade. Então, essa era a base do Pestalozzi, né? O ser tinha que ser educado integralmente através da inteligência, do sentimento e da vontade. Então, para ele, para o Pestalozzi, essa tríade resumida em educar a cabeça, ou seja, a inteligência, né? Educar o coração, o sentimento, e educar as mãos, a vontade, o fazer, ela ganhava uma amplitude incomensurável, sem medidas, né? Quando se cria a relação de afeto entre o educador e o educando. Então, criando essa relação, essa educação fluía de uma maneira plena, de uma maneira completa, no entender de Pestalozzi. Pestalozzi foi, sem dúvida, o educador do amor. Todas as pessoas da área da educação, da área da pedagogia, têm noção de Pestalozzi, conhecem o seu trabalho e sabem avaliar a importância de todo o seu pensamento até os dias de hoje, né? A ele, a Pestalozzi, nós devemos o mérito que é indiscutível de estabelecer as linhas afetivas da educação em proporção de outros pedagogos, né? Porque a Pestalozzi, ele agia daquela maneira que ele ensinava, daquela maneira que ele explicava, né? Então ele demonstrava na própria vivência que era bem eficaz, sim, conduzir todo o processo educacional com elos de afeto, né? Não era uma coisa mais fria, não, tinha, ele estabelecia esses elos de afetos para criar essa possibilidade de uma educação melhor, mais integral. E em Stans era uma cidade, uma comunidade pequena lá da Suíça. O Pestalozzi, em determinado período da sua vida, ele cuidou sozinho de 80 crianças órfãos de guerra. Essa guerra civil foi deflagrada lá pela Revolução Helvética. Então, essas cerca de 80 crianças foram cuidadas por Pestalozzi durante certo período. E em um documento deixado pelo próprio Pestalozzi, esse documento é conhecido até hoje como Carta de Stans, o nome da cidade, né? Então, nesse documento, o Pestalozzi nos deixa ver a grandeza das suas concepções. Nós vamos citar, então, como que era o pensamento de Pestalozzi. Ele tinha como meta principal direcionar, antes de mais nada, né, a tornar as crianças irmãs. Essas crianças órfãos de guerra não tinham parentesco nenhuma entre elas, né? Eram de lugares diferentes, mas ele tinha como um princípio torná-las irmãs, cultivando os elos de afetos, laços de afeto, né? Cultivando primeiro sentimentos da vida em comum e desenvolvendo as suas faculdades paulatinamente nesse sentido de criar esse elo de afeto.
E com isso, então, a sua intenção era fundir a casa no espírito simples de uma grande comunidade familiar, começar ali no pequeno, para ir se estendendo a toda a comunidade familiar. E sobre a base desse tal relacionamento e da predisposição que ele tinha, sempre teve, né, suscitar sempre em todos um sentimento de justiça e de moralidade. Então, olha a educação. Quando nós falamos em educação, nós achamos que é aprender, né? Desenvolver o intelecto. Educação não, é desenvolver mais o sentimento, a moralidade. Então, ele queria que essas crianças órfãs, sem nenhum lugar para se apoiar, fossem conquistando esses elos, esse sentimento de justiça e sentimento de moralidade. Ele atingiu o seu objetivo, sim, com bastante sucesso. Pestalozzi foi vitorioso nesse sentido, né? Porque em breve começaram a perceber, viam-se crianças que eram mendigas, crianças que chegavam até ele embrutecidas, né? Elas eram órfãs de uma guerra, passaram por períodos difíceis, então mendigas, embrutecidas, elas começaram a viver juntas, a se relacionarem numa paz, num amor, numa atenção recíproca, uma procurando cuidar do outro através dessa educação fornecida por Pestalozzi, sendo cordiais uma com as outras, um comportamento que raramente nós vemos entre irmãos de sangue mesmo. Então essas crianças elas se tornaram muito mais colaborativas, porque elas entenderam que elas precisavam umas das outras. E hoje nós estamos num mundo sem guerras, na maior parte dele, mas nós não temos esse laço de afeto. Nós vivemos mais de uma maneira egoísta, né? Não, nós precisamos nos unir porque nós precisamos uns dos outros. Em qualquer momento da nossa vida, é interessante que nós ajamos dessa maneira. Foi o que Deus, o que Jesus nos ensinou, nos trouxe, não é? Então, a ação do Pestalozzi nessas circunstâncias, ele partia do seguinte princípio, olha. Ele sempre dizia assim: procura em primeiro lugar fazer as tuas crianças generosas. Não é fazer a criança melhor, mais inteligente, mais isso, mais aquilo, mais capaz. Não, mais generosa. Olha que princípio bom e que nós temos que trazer para os nossos dias atuais, né? Pela satisfação diária das suas necessidades, das necessidades dessas crianças, você impregnará a sua sensibilidade, a sua experiência, a sua ação todinha de amor e de caridade, que se estabelecerão e irão se consolidando no seu íntimo. Então, se eu ensinar essa criança a ser generosa, não é? Ela vai consolidando esse comportamento e aquilo no íntimo dela vai ficar uma coisa para sempre. Depois, acostume essas crianças, depois que você ensinou, demonstrou essa generosidade para com ela mesma e para com os outros, depois acostume essas crianças a práticas que poderão exercitar e espalhar seguramente essa generosidade em seu próprio círculo. Então, olha, ensinou a generosidade e ensinou não ser egoísta. Distribua isso. Você faz parte de um círculo de amigos, círculo familiar. Espalhe tudo isso que você tem de bom, que você aprendeu de bom, né? A grande conquista, dizia Pestalozzi, a grande conquista da educação, segundo o mestre suíço, é a autonomia do homem pela maturidade de suas potências morais. Que já se encontram, todas essas potências morais já encontram em germe no nosso mundo interior. Então, nenhum de nós devemos dizer, ah, eu sou incapaz disso ou eu sou incapaz daquilo. Não, olha assim, a autonomia do homem pela maturidade das suas potências morais. E essas potências nós não temos que buscar fora de nós, elas já estão latentes, nós temos esse germe já embutido conosco. É só reconhecer e fazer com que ele se desenvolva, né? Que ele frutifique. Então, as teorias mais modernas da psicologia, elas têm demonstrado a importância essencial da emoção nas relações humanas. E isso é um fato. Nós até
Um tempo atrás, nós dávamos um valor imenso para a inteligência. Hoje, o que que nós prezamos mais? A inteligência emocional, não é? Porque faz parte, nós somos emoção, nós somos espíritos, não é? Tudo que nós conquistamos de bom, nós vamos levar. Então, vamos cuidar desse nosso lado emocional, né? Burilar esse lado de uma maneira melhor. Não esquecendo o outro, lógico, não é? Mas vamos dar valor para esse lado, né? Então, olha aí, as teorias modernas da psicologia têm demonstrado a importância essencial da emoção em todas as realizações humanas, né? Confirmando por experiências, por pesquisas feitas por pessoas sérias, que o homem é dotado de múltiplas inteligências. Nós temos a inteligência intelectual, a inteligência emocional e outras tantos, né? Outras tantas, sendo que as nossas habilidades emocionais, elas são e estão mais aptas a nos tornar mais felizes e mais bem-sucedidos. Então, através do nosso equilíbrio, da nossa inteligência emocional, nós vamos entendendo por que que nós passamos por isso ou por aquilo, por que que nós estamos nessa ou naquela outra situação. Então, através desse emocional mais burilado, nós vamos entendendo e com isso nós vamos nos tornando mais felizes e mais bem-sucedidos, porque nós vamos trabalhar esse emocional, corrigir essas falhas, se por acaso tivermos, e todos nós temos. Então, a visão pestalociana de educar, além de precursora, né, foi uma coisa inédita para a época, ela é perfeitamente compatível com a meta maior do Espiritismo. Então, nós estamos falando de Pestalozzi, um grande educador citado até hoje, por quem procura saber sobre educação, por quem procura saber sobre comportamento pedagógico, não é? Então ela é precursora e é perfeitamente compatível com o espiritismo. O espiritismo também preza muito esse lado moral, essa educação integral, essa generosidade, essa prática dessa empatia, não é? A bem da coletividade, né? Então ela é compatível com os princípios do espiritismo, ou seja, né, o melhoramento moral da humanidade é o que o espiritismo prega. A educação integral do homem, bio, sócio, psíquico, espiritual, tudo o espiritismo quer que nós cresçamos integralmente, como Kardec, né? Kardec depois baseado nesses ensinos do Pestalozzi, que ele foi um aluno muito dedicado, ele transferiu também isso para os ensinos espíritas. Então, Kardec, como aluno da escola de Verdon, fundada por Pestalozzi lá na Suíça, ele foi muito influenciado pela didática do mestre, principalmente pela didática dessa tríade que nós já citamos, né? Educar pela inteligência, pelo sentimento e pela vontade. Esse tripé, ele é completo. Conhecida mais tarde, então, essa tríade como o princípio do equilíbrio das potencialidades. Então, não é interessante que nós desenvolvamos só o nosso lado intelectual e deixemos o moral de lado, ou vice-versa, nos dediquemos só ao lado moral e deixamos de lado a parte intelectual. Não, é um conjunto, nós temos que evoluir com todos eles caminhando junto, né? Então, esses princípios são conhecidos como o princípio do equilíbrio das potencialidades, tudo no equilíbrio, ou seja, cabeça, corações e mãos em harmonia, inteligência, sentimento, vontade, cabeça, coração e mão, não é? Tudo em harmonia, agindo igualmente. E na questão 917 de O Livro dos Espíritos, nós temos a resposta a essa questão, depois nós temos uma mensagem do espírito Fénelon e depois um comentário de Kardec. E nesse comentário, Kardec confirma o quanto a cultura desse pensador suíço, do Pestalozzi, marcou a sua formação quando ele nos diz lá no Livro dos Espíritos, nesse comentário da questão número 917. Kardec diz o seguinte:
A educação, convenientemente entendida, constitui a chave do progresso moral. Então, olha, gente, vamos repetir. A educação, convenientemente entendida, constitui a chave do progresso moral. Então, vamos entender a educação de uma maneira conveniente, né? O que que é educação? É o nosso desenvolvimento moral, que facilita esse nosso progresso. O que que nós vamos buscar na escola? Não é bem educação. Na escola nós vamos buscar informação. É um pouco diferente, às vezes esses termos se confundem, né? Mas a educação é aquela educação que nós temos lá do lar, né? Lá dos nossos, aquelas pessoas que vieram antes de nós, aquela nossa formação para a vida toda, para enfrentar todos os desafios da nossa vida, e nós os temos aos montes, não é? Então é um pouco diferente da informação. Temos que ter informação também? Sim, temos que desenvolver o nosso intelecto. Essa parte também é muito interessante, né? Mas olha, segundo Kardec, baseado na teoria de Pestalozzi, e está lá na pergunta, na resposta à pergunta 917 de O Livro dos Espíritos, ele nos diz que a educação, convenientemente entendida, da maneira correta, constitui a chave do progresso moral. Nós só vamos progredir moralmente quando nós estivermos educados. Quando se conhecer, então, a arte de manejar os caracteres, as características da pessoa, como se conhece hoje a de manejar as inteligências, nós vamos conseguir corrigir esses caracteres, aperfeiçoá-los, deixar aqueles negativos de lado e investirmos em tudo aquilo que é positivo, né? Da mesma forma como nós pegamos uma plantinha lá novinha e nós queremos que aquela planta se aprume, cresça de uma determinada maneira, não é? O que nós vamos fazemos com a planta? Nós vamos lá, nós primeiro regamos, colocamos um adubo. Se ela está saindo do caminho, nós colocamos lá uma varetinha, alguma coisa nesse sentido, amarramos aquela plantinha, porque nós queremos que ela cresça reta, nós queremos que ela pegue o sentido correto. Então, nós podemos manejar esses nossos caracteres, sim, fazendo com que eles sempre evoluam para o melhor, da mesma maneira que nós pegamos uma plantinha e corrigimos o seu comportamento. Não, é assim que tem que ser, é melhor, não é? Olha que exemplo bem interessante também. Então, essa arte, porém, ela exige muito tato de manejar esses caracteres, né? Ela exige tato, ela exige muita experiência e ela exige profunda educação, profunda observação. E esse desenvolvimento harmônico, aquela tríade, né? Inteligência, sentimento e vontade, esse desenvolvimento em harmonia implica fazer crescer o intelecto, o afeto e a ação. Não sendo demais a gente sempre afirmar, né, que a coerência entre pensar, sentir e fazer respondem pelo equilíbrio do ser integral. Não adianta só eu pensar. Eu tenho que pensar, eu tenho que sentir e tenho que fazer. O processo tem que ser completo. Se eu parar ali no meio, ele não vai atingir o seu objetivo, não é? Então, olha, daí nos vem algumas perguntas, né? Nós temos desenvolvido a razão, mas temos trabalhado o afeto? Então, nós nos dedicamos mais a sermos mais inteligentes, a termos mais conhecimento, a nos considerarmos mais cultos, mas nós temos trabalhado o nosso afeto afetivamente, como eu estou me comportando, não é? Tenho recebido o afeto? Nós paramos para pensar, para analisar o comportamento da outra pessoa? Outra pergunta: nós temos disseminado conteúdos espíritas largamente. Nós falamos bastante sobre a doutrina espírita, né? Mas temos contextualizado esses ensinamentos à nossa vida, né? Nós falamos, lemos, mas nós temos colocado esse ensinamento em prática no contexto da nossa vida diária, desde a hora que nós levantamos até a hora que nós vamos nos deitar. Então, nós temos que parar e pensar: nós estamos sendo educados ou nós estamos só pegando informação e não sabendo o que fazer com ela, não é?
Nós trabalhamos pela aquisição da fé racional. Esse é um dos princípios que o Espiritismo nos ensina e nos incita a termos essa fé racional. Então, trabalhamos pela aquisição da fé racional. Contudo, semelhante valor só será angariado, ele só será conquistado, essa fé, né, na ética do ser, ou seja, na vivência das virtudes paternas implantadas já no nosso patrimônio sublime e que nós vamos descobrindo a maneira que nós vamos evoluindo. Então, nós queremos essa fé racional, né? Nós estamos sendo educados para termos essa fé racional, mas ela só terá valor mesmo na nossa vivência diária das virtudes paternas. Quais são as virtudes paternas? As virtudes do nosso Pai, as virtudes divinas, tudo o que é de bom, tudo o que é de melhor. E o bom, a notícia boa, é que essas virtudes paternas, elas já estão plantadas no nosso patrimônio sublime, elas estão latentes em nós. Nós falamos lá no começo, né, dos germes que existem em nós. É só nós descobrirmos, ativarmos, né, deixarmos florescer. Então, essas virtudes paternas, elas estão implantadas no nosso patrimônio sublime. Mas nós só vamos descobrindo essas virtudes, reconhecendo essas virtudes, à maneira que nós vamos evoluindo, né? Se nós pararmos hoje e fizermos uma reflexão, nós vamos ver que aos 20 anos nós pensávamos de uma maneira, né? Mas depois, aos 30, aos 40, nós fomos descobrindo outra maneira de pensar, outro tipo de comportamento. Então, quanto mais nós vamos evoluindo, mais nós vamos reconhecendo essas virtudes e nos acostumando com elas, até o momento em que elas passam a fazer parte do nosso comportamento. Daí nós temos que burilar uma próxima. O nosso crescimento é constante, não é? E daí o capítulo 4 do livro Laços de Afeto, que fala especificamente sobre Kardec e a educação, não é? Então ele é dedicado mais especificamente à educação integral. Ele começa citando uma outra questão do Livro dos Espíritos, a questão 642, em que Kardec ele indaga nessa questão, né? Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? Então, nós estamos falando de educação, estávamos falando de educação, o capítulo é Kardec e educação integral. Agora, começando esse capítulo, parece que ele desvia um pouco o assunto. Não, mas tudo tem a ver com a nossa educação integral. Então, repetindo a pergunta 642, né? Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? E a resposta: não, cumpre ele fazer o bem no limite de suas forças, porquanto responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado o bem. Ou seja, né, responderá por todo o mal praticado e por todo o bem que deixou de fazer. Isso, na doutrina espírita, nós estamos cansados de saber, nós estamos cansados de falar, não é? Ah, para eu ganhar o reino dos céus, basta que eu não faça mal, não é? E nós achamos que nós somos pessoas boas, por quê? Porque nós não roubamos, porque nós não matamos. Não é? Mas nós fazemos tantas coisas erradas durante o nosso dia, não é? Uma falta de atenção, não é? Para uma pessoa é uma coisa errada. Então nós achamos que nós somos bons porque nós não fazemos o mal, né? E entendemos mal como essas coisas grandes, essas coisas que causam escândalo, que causam uma reação. Não, mas nós fazemos tanta coisa ruim durante o dia e nós não reconhecemos. E às vezes nós fazemos essas coisas ruins para nós mesmos, não é? Mas nós vamos responder também pelo mal, mas nós vamos responder pelo bem que nós deixamos de fazer, né? Ah, mas eu não tive oportunidade de fazer o bem, né? Todos nós temos. Para fazer o bem, nós não precisamos de muita coisa. Nós não precisamos ser ricos para fazer o bem. Nós não precisamos ser muito inteligentes para fazer o bem. Não, né? Basta que a gente olhe o outro e se coloque no lugar dele. Nossa, se eu estivesse nessa situação, aí eu queria que fizessem isso, isso. Isso, e vai lá e faz, não é? Então, olha, interessante.
Vamos responder por todo o mal que fizemos? Sim, mas vamos responder também pelo bem que nós deixamos de fazer. E sempre reforçando que todos nós sempre temos oportunidade de fazer o bem, não é? E daí nós citamos uma parábola da cultura oriental que ela, nossa, representa muito bem essa história de não fazer o mal, mas também nós vamos responder pelo bem que nós deixamos de fazer. Então, essa parábola, ela é lá da cultura oriental e ela nos fala de uma senhora que tinha um bom coração e ela resolveu abrigar um sábio guru no quintal da sua residência. Ela tinha lá uma espécie de uma cabana no seu quintal, estava fora de uso, e apareceu por aquela cidade um guru, vivia em meditação, dizia, as pessoas o conheciam como um bom homem, né? E ela ofereceu essa cabana ali no fundo do seu quintal para que esse guru se instalasse para desenvolver o seu processo de meditação. Ela lhe deu comida, lhe deu abrigo, lhe deu tranquilidade para que ele pudesse exercer as suas meditações, cumprir a sua missão. Ela estava imbuída de boa intenção, não é? Mas certa feita, passando-se os dias, ela começou a desconfiar da integridade do guru. Já bateu aquele sentimento, né? Mas e se, não é? E resolveu então aplicar uma prova com esse para esse guru. Ela contratou pelo preço de 5 moedas de ouro, né? Ah, não tenho como colocar esse valor nos dias atuais, é uma parábola oriental, né? Não faz essa citação. Então ela contratou pelo preço de 5 moedas de ouro uma belíssima bailarina, uma vendedora de ilusões, para aferir, para testar a resistência daquele homem que chamavam de santo, o guru, né? Então, na noite combinada, lá estava na cabana aquela bailarina, aquela bela mulher, tentando incendiar os apetites inferiores daquele guru, né? Com sua sensualidade, com a sua beleza. Ela bailou, ela se despiu, ela provocou, mas o homem era de gelo, mantinha-se impassível, quieto, em estado de plenitude, meditando. Então, depois de algum tempo, 1, 2, 3 dias, né? Depois de algum tempo, essa bailarina desistiu, foi até essa senhora que a tinha contratado e lhe disse: "Olha, eu tentei de tudo e nada. Ele é mesmo um homem santo." E a senhora que tinha contratado essa bailarina, essa vendedora de ilusões, ficou muito intrigada e começou a conversar com essa bailarina, né? Mas como ele não lhe disse nada, nenhuma palavra, não disse nada para você? E a moça: "Não, senhora, ele permanecia impassível, não abriu a boca, não me disse nada." Então a senhora pegou as moedas que tinha contratado, né? Pagou aquela bailarina, né? Falou: "Não, esse dinheiro te pertence, porque você fez a sua parte, né?" E a bailarina foi embora. A bailarina indo embora, essa senhora muda de atitude, né? Uma atitude assim bem inusitada. Ela conta a lenda que ela pegou uma grande vassoura, uma larga vassoura, e seguiu em direção à cabana, assustando a vizinhança que conhecia o carinho que ela tinha abrigado aquele senhor, aquele guru, né? E tratava ele muito bem. E lá chegando nessa cabana, a senhora com a sua larga vassoura começou a espancar o homem, destruiu a cabana. E em alta voz disse para todo mundo que estivesse ali próximo e quisesse ouvir, né? "Eu testei esse homem com a luxúria. Ele resistiu por 3 noites ao apelo de uma jovem atraente, de uma jovem sedutora. Permaneceu em estado de orações. E quanto a isso, eu o aplaudo." Deu um mérito pro guru, não é? "Porém, as suas práticas são de nenhuma utilidade para o mundo, não serve de nada, porque ele não disse nada, absolutamente nada, àquela jovem que pudesse servir de orientação, que pudesse servir de força, de restauração, para que ela encontrasse um caminho novo. Ele perdeu a oportunidade de dizer alguma coisa boa para aquela jovem, não é? Se é um homem de Deus, deveria agir pelo bem
e não somente evitar o mal. Então, essa história ilustra muito bem, né? Vamos responder pelo mal que fizemos, mas pelo bem que deixamos de fazer. Então, esse homem santo, né, o pessoal assim o chamava, vivia em meditações. O que que ele fez? Ele resistiu aos apelos inferiores daquela moça jovem, bonita, atraente, né? Mas ele também não falou nada para ela, não deixou nenhuma dica, se podemos usar essa palavra, de que ela podia rever o seu caminho, que o que ela fazia não era tão correto, que ela tinha outras opções. Abrir os olhos. Se a moça fosse seguir ou não, o problema seria dela. Mas ele fez a parte dela, ele deu a conhecer uma coisa melhor, uma atitude melhor. Mas ele não fez, ele simplesmente continuou no seu estado contemplativo, nas suas meditações, e não se importou com o comportamento daquela jovem. Então ele fez o mal? Não, não fez. Mas ele fez o bem? Também não. Então ele vai responder pelos dois. Então evitar o mal necessariamente não edifica valores. Olha, e às vezes nós achamos que só fazer o mal, estou sendo valorizado. Não, evitar o mal é obrigação nossa. Tá? Ele não necessariamente edifica valores, não edifica nada evitar o mal. Agora, fazer o bem significa sim acionar recursos divinos latentes. Eu sempre insisto nesses recursos divinos latentes, nessas potencialidades que nós temos, nesse germe. Está tudo conosco. Basta que nós façamos desabrochar, né? Então, olha, fazer o bem significa acionar recursos divinos latentes através do dinamismo da caridade. Como que eu vou usar esses recursos que já estão em mim? Através da caridade. E a caridade, no caso do guru, seria com palavras. Ele não precisaria gastar nada. É tempo só ali, com palavras. E nós temos outros métodos de fazermos a caridade, não é? Evitar o mal é contenção e disciplina. Uma pessoa disciplinada, ela evita o mal, né? Então, evitar o mal é contenção e disciplina. São sendas formadoras do caráter, sem dúvida, é bom isso daí, né? Entretanto, as realizações no bem, os fatos, né, nós concretizamos, deixam marcas profundas no sistema afetivo. O bem que nós fazemos, aquele ato de amor, de apoio, né, deixa marcas profundas no sistema afetivo, fixando e dinamizando forças morais nobres. Aquele bem que nós fazemos para determinada pessoa se fixa, e aquela afetividade, aquele agradecimento volta para mim, né, em forças muito compensadoras. Então, fazer o bem é muito bom, é muito lucrativo. E educação, então, resume-se em transformar impulsos e desenvolver potencialidades. Voltamos a falar da educação, não é? Resume-se em transformar impulsos dos negativos para os positivos e desenvolver potencialidades. Tudo isso que nós temos latente, nós precisamos colocar para fora, tá? O ato de apenas conter, mas ele não removou aquela moça, não deu outra opção para ela e não esclareceu que haviam outros caminhos, né? Então, o ato de apenas conter sem renovar pode levar aos mais sofridos caminhos de radicalização. Então, eu não quero fazer o mal, eu vou me punir para não fazer tal coisa, né? Ser muito radical. E todo radicalismo, ele não é nada confortável, não é nada bom, não é nada positivo, não é? Então, se eu me contenho, eu vou ser uma pessoa radical, ser uma pessoa fanática, posso até me tornar uma pessoa neurótica, né? E desarmonizo a minha mente. Então, eu tenho que me conter. Por quê? Sabendo daquele motivo e sabendo que eu tenho uma outra opção, não é? Não ser simplesmente punido nessa contenção. Então, o ato educativo é um ato de amor, sempre nas relações que destinem ao crescimento para o ser, aquele ser integral,
que já está completo na sua inteligência, no seu sentimento e na sua ação, né? É o pensar, é o sentir e o fazer. Então, esse ato educativo é um ato de amor nessas relações que vão propiciando o crescimento do ser. Por isso que nós temos, nós, eu digo, pais responsáveis por crianças, professores, educadores, qualquer vínculo que tenhamos com crianças, essa educação tem que ser feita toda ela na base do amor, nunca da imposição, né? Criar esses elos afetivos para desenvolver essas qualidades que todos temos latentes. O processo de evitar o mal, ele é adquirido com o domínio obtido pela disciplina. Então, se nós nos freamos, nos disciplinamos quanto ao mal, nós não vamos praticar. Vamos falar de um mal até simples, não é? Fofocar é um mal, né? Não é um mal tão grande como roubar, matar, né? Prejuízo muito sério a alguém, mas através de uma fofoca eu posso destruir uma reputação, né? Então o processo de evitar o mal, ele é adquirido com o domínio da disciplina. Eu estou me disciplinando, eu não vou fazer isso, não é? E disciplina dos sentidos, dos sentimentos e dos impulsos, né? Enquanto a dinamização, dinamizar é uma palavra bem assim ativa, bem otimista, eu falo, né? A dinamização no bem exige da razão e do sentimento o desenvolvimento de condições interiores que edifiquem valores, que treinem habilidades, que façam surgir com maior plenitude as tendências inatas do bem que se encontram lá conosco latentes, mas elas estão estáticas, estáticas, paralisadas. Nós precisamos dinamizar essas virtudes, né? O que que um dínamo faz? Ele põe as coisas para funcionar. Então nós temos que deixar essas coisas boas que estão lá latentes, mas estão estáticas, paradas, não é? Esquecidas. Nós temos que dar essa chacoalhada, essa dinamizada para que elas apareçam e frutifiquem, né? Na generosidade, no bem e em tantas outras coisas maravilhosas que temos conosco e para passar para os outros. E na questão 770, do Livro dos Espíritos, nós somos alertados para fazermos maior soma de bem do que de mal. Lógico, o nosso balanço, quando nós chegarmos no plano espiritual, ele vai ter coisas ruins. Por quê? Porque nós estamos num planeta em que o mal ainda existe em quantidade grande, não é? Mas nós temos que fazer com que esse nosso balanço seja positivo para nós, que a gente tenha feito coisas ruins, sim, coisas chatas, desagradáveis, coisas que merecemos punição, mas que também tenhamos feito coisas boas, que pelo menos dê uma equilibrada, né, na nossa conta aí. Então, nessa questão 770, nós somos alertados para fazermos maior soma de bem do que de mal. Então vamos, todo dia, para a gente não perder essa conta, né, não nos perdermos, todos os dias nós temos que fazer esse balanço. Hoje, como foi o meu dia? Ah, eu fiz isso de bom. Nossa, muito bom. Ai, mas eu fiz isso também de desagradável. Nossa, mas eu lembrei, agora eu fiz duas coisas desagradáveis hoje. Eu pisei na bola duas vezes e só fiz uma coisa que eu posso colocar na lista das coisas boas, né? Então, se nós fizermos isso dia a dia, nós vamos ficar bem antenados, tá? Na hora de uma possibilidade de fazer uma coisa boa, nós não vamos pensar duas vezes, nós vamos fazer. Nossa, vai ser o meu crédito. E na hora que aparecer uma coisa desagradável, pode ser que nós façamos, sim. Como eu falei, nós somos ainda muito imperfeitos, mas nós vamos pensar: será que é isso mesmo? É. E fazendo esse balanço no nosso dia a dia, a gente vai policiando todas as nossas atitudes e todos os nossos pensamentos, né? Que é muito importante nós vigiarmos os nossos pensamentos, porque tudo começa ali, né? Então, olha, fazer o maior número de bem do que de mal, porque isso constitui a melhor expiação. E também porque quase tudo, nós vamos começar a perceber isso, né? Conspira contrariamente para aquele que deseja melhorar. E é fato, quando nós
Descobrimos, somos alertados que nós temos um outro caminho melhor, aceitamos esse outro caminho, queremos seguir e nos propomos. Para isso, nós vamos começar a encontrar barreiras. Nós vamos encontrar gente que quer nos desestimular e outras coisas ali que vão fazendo com que a gente pare e pense: será que é isso mesmo que eu quero? Porque quando nós estamos imbuídos do bem, nós somos tentados a sermos barrados, né? Não, não é bem assim. Sempre tem, nós temos um envolvimento espiritual enorme. Se nós fôssemos videntes, nós perceberíamos. Nós estamos rodeados por espíritos bons e não tão bons, né? Então, se nós estamos imbuídos de tivermos um comportamento X e queremos mudar, né? Aqueles espíritos que nos cercavam ali, eles não querem que nós mudemos. Então, eles vão começar a colocar algum empecilho para que a gente volte a ser como antes. Mas, em compensação, se persistirmos naquela nova atitude, a tal da reforma íntima, da renovação, espíritos bons vão se acercar de nós e vão nos dar a mão, não é? Nos ajudar nessa caminhada. Então, nós temos que ser perseverantes nessa nova atitude, na aplicação, na prática desse nosso novo conhecimento. Através da educação, nós vamos melhorando, não é? E diríamos então que educar também é encontrar respostas para os enigmas do existir. E todos nós temos esses enigmas do existir. E através da educação, nós vamos encontrar respostas, sim, para esses enigmas do existir, né? E essa é uma razão que somente então, olha, amando o outro e a nós mesmos, nós vamos conseguir encontrar esses tesouros, nós vamos conseguir decifrar esses enigmas à medida que nós nos tornemos mais amorosos, tá? Amando o outro como a mim mesmo, né? E chamamos de integral o ato educativo com amor, que é o que Kardec sempre pregou, né? Chamamos de integral o ato educativo com amor, seja na prática pedagógica ou na vida de relação social. Então, nós estamos falando em educação, ato integral, educação integral. Ah, mas isso é uma matéria didática, uma coisa lá para a escola, é para prática pedagógica? Não, é para a nossa vida de relação social. Nós temos que ter essa educação plena. Inteligência, sentimento, vontade, né? Sempre repito, né? Pensar, sentir e fazer, colocar em obras tudo aquilo que nós sentimos e tudo aquilo que nós aprendemos, né? É uma prática da nossa vida de relação social, não é uma matéria pedagógica, não. A ausência de valores ético, morais, dignificadores, os melhores, né, valores em nossas vidas sucessivas. Olha que coisa, que alerta que nos é dado, né? Essa ausência desses valores, dessa educação moral, esses valores dignificadores, nobres em nossas vidas sucessivas, permitiram as perdas, as paixões, as crises, os traumas, os bloqueios, as traições, ferindo as fibras da nossa estrutura afetiva. Então, pelo fato de nós não termos essa educação sedimentada, essa educação moral nas nossas vidas sucessivas, nas nossas vidas que nós já tivemos, né? O fato de nós não termos essa educação moral que permitiu que nós tivéssemos perdas, nós nos envolvêssemos em paixões, caíssemos em crises, traumas, bloqueios, tudo isso que nós chamamos de negativo hoje, ocorreu por quê? Porque nós não tínhamos essa educação moral, não sabíamos um comportamento melhor para evitar tudo isso, não é? Então, todas essas perdas que nós já sofremos, tá? Nessa encarnação e encarnações interiores, tá? Elas têm seus reflexos. Hoje nós voltamos aqui com os reflexos de culpa, com reflexo de medo, ansiedade, frustração, tristeza, e nós percebemos a Terra é composta disso, nós temos tudo isso. Aquelas pessoas se sentem culpadas, aquelas pessoas mais medrosas, ansiosas, frustradas, a tristeza, o conflito, a insegurança, a indiferença, como se tudo isso
o nome que Kardec dá, né? Como se tudo isso fossem nódulos e abscessos emocionais. Nós trazemos todas essas feridas. Por quê? Porque nós não tínhamos essa educação, não é? E essas feridas, elas se apresentam em diversas conotações, né? Na psicopatologia, nós vamos encontrar uma classificação para cada uma delas, né? E essas feridas, esses nódulos e abscessos emocionais, tá? Determinam o temperamento e a conduta de cada ser. Quanto mais abscessos, mais difícil é o meu comportamento, mais difícil é a minha vida de relação. E por que nós temos isso? Porque deixamos essa educação esquecida, não nos preparamos. E sabendo disso, vamos daqui para frente melhorar o nosso comportamento, né? Para que esses nódulos, esses abscessos desapareçam. E mais ainda, não é? Agravados pela educação infantil da existência presente, que nós temos hoje, não é? Tais nódulos, tais abscessos, eles são inflamados se nós continuamos com essa ignorância, que é melhor nós nos dedicarmos ao bem, que é melhor nós nos educarmos moralmente, não é? Esses nódulos, esses abscessos, eles estão inflamados e começam a purgar inconsistentemente, assim, numa pressão constante. Eu acho que eu não estou fazendo nada para melhorar, que a tendência, o que que é? Piorar. Não é? Quando nós diagnosticamos esse dinamismo patológico, aprendemos a considerar como uma coisa ruim, nós passamos então à etapa do desenvolvimento das habilidades emocionais, e essas habilidades emocionais, elas são capazes sim de promover novos sentimentos, mais saudáveis sentimentos, e que vão nos libertando desse estado precário. Isso vai sendo deixado de lado, né? Essa precariedade de afeto vai sendo deixado de lado, porque nós vamos buscar mais afeto, né? Através do quê? Através de atitudes mais corajosas, através de segurança. Quando nós aprendemos uma coisa nova, uma teoria nova, um fato novo, nós nos sentimos mais encorajados a levar a vida, mais seguros. Nós sentimos mais um alto amor. Nossa, eu sou importante, não é? Não são só os outros. Nós adquirimos serenidade, nós adquirimos mais alegria, nós adquirimos mais paz. Consequentemente, aquelas nossas feridas vão sendo deixadas de lado, esquecidas. Por quê? Nós mudamos a nossa sintonia, nós mudamos a nossa frequência, né? Então, a conquista dessas habilidades, toda a segurança, depois a coragem, o alto amor, a serenidade, tudo o que é de bom, a conquista dessas habilidades, ela surge quando nós começamos a buscar a autoeducação. Então, todos nós temos que buscar essa autoeducação. Traduzindo a autoeducação de Kardec, a educação integral, para o Espiritismo, nós podemos relacionar com a reforma íntima, que a doutrina espírita nos fala tanto, não é? Então, quando nós começarmos, né, a conquistarmos essas habilidades através da autoeducação ou da reforma íntima, sempre, sempre pautada, sempre, sempre dirigida pelas diretrizes evangélico-doutrinárias, nós vamos buscar ali, né, na nossa doutrina abençoada, as diretrizes, as bases para essa mudança de comportamento, para essa correção de rota, né? E essas bases doutrinárias, elas são excelentes terapias, terapias curativas dessas feridas que nós citamos lá atrás. Então, aqueles nódulos, aqueles abscessos vão ser curados, vão ser cuidados, não é? Então, a educação do afeto, ela inicia-se pelo estudo perseverante de si mesmo. Ninguém pode se educar se não parar e fazer uma retrospectiva, se abrir consigo mesmo, né? Se analisar sem deixar nenhuma máscara ali pendente, né? Eu sou assim, né? E eu tenho que me aceitar assim. É errado? Nossa, que maravilha que nós estamos reconhecendo que nossa atitude está sendo errada, né?
Vamos partir para outra. Não é vergonha nenhuma, todos nós em algum momento erramos, né? Se ninguém errou, um dia vai errar, porque nós estamos num planeta em que nós estamos muito sujeitos a erros e nós aprendemos com esses erros, não é? Sempre eu falo, nós aprendemos com os erros, no mínimo para saber que não devemos fazer daquela maneira. O ensinamento foi esse: dessa maneira eu não faço mais, vou tentar uma segunda opção, não é? Então nós temos que nos estudar perseverantemente, porque a educação do afeto, essa educação moral, ela inicia-se por esse estudo de nós mesmos, né? Conhecimento daquelas manifestações sombrias do nosso coração. Às vezes, por nada, nós temos uma atitude que paramos depois falando: nossa, mas não fui eu. Não é? Por que que eu fiz isso? Por que que eu disse isso? Por que que eu fui com tanta agressividade tomar essa atitude, falar com essa pessoa? Não é? Nós temos que conhecer essas manifestações sombrias do nosso coração, da onde elas estão vindo, que armadilhas elas nos trazem, não é? Parar e pensar. Se nós não paramos para pensar, nós nunca vamos consertar, não é? Então, posteriormente, né, proporciona também uma nova forma de viver a autoeducação, tá? Proporciona uma forma nova de viver depois que nós fizermos esse reconhecimento, né? Porque nós vamos aprender a treinar a empatia, a nos colocarmos no lugar do outro, não é? Uma situação que nos seja apresentada, eu não quero resolver assim, como nós dizemos vulgarmente, na lata. Não. Coloquemos no lugar do outro, vamos exercitar essa empatia, né? Alteridade, que alguns outros chamam, né? Sempre ter atitudes assertivas, né? Autênticos, falar aquilo que nós estamos sentindo realmente, com possibilidade de ouvir, de corrigir, sermos nós mesmos, mas darmos a oportunidade do outro ser o que ele é. E nessa troca de informações, né, eu tendo essa empatia e esperando que o outro também tenha como retribuição essa atitude empática de alteridade, vamos nos entendendo, né? Então, olha, novas formas de viver, novas formas de viver melhor, né? O objetivo maior da vinda do homem à Terra, de nós, não é? É a sua melhora espiritual. Então, nós estamos aqui para melhorarmos. Ninguém está aqui a castigo, né? Nós estamos aqui porque nós merecemos estar aqui. E é uma oportunidade que nos é dada para que a gente melhore. Então, o objetivo maior da vinda do homem à Terra é a sua melhora espiritual. E tal propósito, ele será planificado, será conquistado na medida em que aprendermos a amar, porque o amor é o decreto sublime do universo para o crescimento e para a felicidade de todos os seres. Então parece que é tão simples, nós estamos aqui, olha, por merecimento, né? Nós estamos aqui porque nós fizemos coisas que nós merecemos exatamente esse planeta. Nós merecemos exatamente estarmos com essas pessoas. Para quê? Para aprendermos a amar, para praticarmos esse amor, não é? Porque o amor é um decreto sublime do universo para o crescimento e para a felicidade de todos os seres. Então, nós verificamos o centro espírita, a nossa casa abençoada, né? Verificamos o centro espírita e a sua importância como um educandário de amor. Face a toda a didática estimuladora que nós vamos lá e encontramos, né, nos seus conhecimentos, da vivência que nós temos oportunidade de ter dentro de um centro espírita e na transformação do nosso caráter. Então, o centro espírita é muito importante. Eu costumo dizer que o centro espírita, no começo, ele é um hospital, que nós vamos lá procurar alguma ajuda física ou espiritual. E ele faz a sua função de hospital, né, nos ajudando. Depois é uma escola, porque nós estando lá vamos aprendendo, vamos adquirindo conhecimento e vamos nos reformando. Então, um hospital, depois uma escola, e depois ele é uma oficina de trabalho. A partir do momento que eu melhorei, que eu adquiri mais conhecimento, eu quero colocar esse conhecimento em prática.
É a questão das mãos, de colocar em ação as minhas mãos, fazer coisas. Então, o centro espírita torna-se uma oficina de trabalho. Eu vou lá para trabalhar em benefício do próximo, não é? Então, as organizações humanas, as sociedades humanas que nós conhecemos, com poucas exceções, fazem uma leitura adulterada dessas manifestações afetivas, não procuram tanto esse lado afetivo, né? Consequentemente, elas tornam-se desprezíveis. Por quê? Se não há prioridade para o lado afetivo, outro interesse material, financeiro, social vai tomar esse lugar. E nós temos que dar preferência para essas manifestações afetivas. Nós vamos lá para aprender, para nos congregarmos e para doar, não é? Afetivamente, nós estamos trabalhando, né? Assim, formam-se nessas sociedades que não têm como objetivo a valorização dos laços afetivos, têm outros interesses, como eu falei, financeiros, interesses materiais, não é? Nessas sociedades formam-se estigmas sociais acalentados sempre pela maioria, que querem ter razão, sufocam expressões de sensibilidade em outros. Há mais frieza do que qualquer outra coisa, há muito desamor. Então, nós precisamos participar de sociedades, a exemplo dos centros espíritas, que nos oferecem esse acolhimento, que nós podemos, num primeiro momento, sermos ajudados, num segundo momento, termos mais conhecimento, e num terceiro momento, podermos ajudar, podermos nos dedicar a outras pessoas, né? E uma outra pergunta feita por Kardec: quanto nos valerá a reencarnação, tendo os raciocínios iluminados pelos princípios estruturais da doutrina, sem contudo jorrar essa luminosidade sobre o coração? Então, olha, não vai adiantar nada a nossa reencarnação se nós tivermos muito conhecimento, olha, conheceram todos os princípios estruturais da doutrina, sem jorrar essa luminosidade sobre o coração, sem fazer com que aqueles ensinamentos batam no meu sentimento, penetrem no meu coração e eu possa espalhar isso para outras pessoas, não é? Então, concluindo, a caridade e a fraternidade, princípios que o Espiritismo prega, né? Sem, fora da caridade não há salvação. Então, para concluir, a caridade e a fraternidade, expressando a síntese das virtudes cristãs, todas as outras virtudes estão embutidas nessas duas, né? É a meta ética de todo o corpo filosófico e científico do Espiritismo. O Espiritismo se baseia na prática da caridade, na prática do amor. Eis, portanto, que tarefa grave nos aguarda no cenário conturbado da sociedade materialista. Um chamamento para nós espíritas, né? Eis, portanto, que tarefa grave, importante, nos aguarda no cenário conturbado dos dias atuais, junto às almas que ingressam as suas fileiras em ambos os planos da existência, tanto aqui quanto lá, né? Então, eduquemo-nos. Façamos a nossa parte e nós temos condição para isso. O Espiritismo está ali para nos ajudar. Basta que nós queiramos, basta nos dispor ao trabalho, ao conhecimento e ao trabalho. Então, vamos nos educar e vamos fazer a parte que nos cabe. Muita paz e até a próxima.